encontrei o livro do tambor. E qual? Eu tô tambor. Eu escondo. Mas hoje, sabe qual é que eu vou comprar? Hoje, não pode comprar. São muito amigos. Ele agora já não vem muito com os bocados. Sim, senhor. Estão a ver a festa, não? Ah, até aqui passar um bocadinho. Isto é por si. Enquanto tanto que ser vivos, temos que ir vendo alguma coisa. E acredito que é verdade. Isto é um menino, um alvarda já dá mais trabalho que um grão. Dá mais trabalho. Aqui certo, filho. Aqui sacas, das minhas sacas. Não trabalhar sem querer. Está bom, filho. É brincar, mas depois sai de lá. Isto é de bits de se ver as pessoas trabalhando. Não, mas Ai, os cheiros. Querida? Ah, fazer um cestinho pequenino. Como é que...